Oi, Renato, obrigado pelo convite. Uma boa tarde a todos os telespectadores do programa Ressoar. Eu sou o Dr. William Ortega, eu estou aqui para conversar com vocês um pouquinho sobre as diversas aplicações que nós temos possibilidades dentro da toxina botulínica e dos preenchedores orofaciais. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o tratamento de bruxismo com a aplicação de toxina botulínica. O bruxismo é uma desordem funcional que acomete em torno de 15% das crianças e na infância nós não temos grandes preocupações em relação ao bruxismo. A criança precisa gastar energia e ela se alimenta de alimentos muito calóricos, com muito carboidrato, então ela acaba usando esse ranger de dentes para o gasto energético. A tendência é que com o passar dos anos essa desordem venha a desaparecer. É claro que nós devemos observar se essa desordem está cometendo dores na criança, grandes desgastes dentais na criança. Então, dessa forma, a gente precisa intervir se a gente observar essas características. No adulto, o bruxismo é mais preocupante. O bruxismo está associado a fatores de estresse, fatores genéticos, fatores psicológicos e ele não tem um padrão de paciente para surgir. Então, nós observamos essas características no paciente bruxista e o paciente que chega no nosso consultório, ele deve ser avaliado e diagnosticado de forma geral. Se esse bruxismo não for tratado, nós podemos ter problemas como desgaste excessivo de dente, que atrapalha a estética dental do nosso paciente, que atrapalha a função mastigatória do nosso paciente. Nós podemos ter problemas de perda de gengiva, de osso ao redor dos dentes, que é o responsável por segurar esses dentes. Outro grande problema que o bruxismo traz no nosso paciente é o problema estético. Então, pacientes que têm o bruxismo muito exacerbado acabam tendo um músculo masseter muito volumoso e esse músculo masseter faz com que o paciente tenha um rosto muito quadrado e às vezes ele até começa a passar do ponto. Então, nós temos vários tratamentos disponíveis para tratar esse paciente bruxista. Um desses tratamentos é com a placa de bruxismo. Então, nós vamos analisar a mordida desse paciente, vamos fazer uma moldagem dos dentes desse paciente e vamos criar uma placa chamada placa de Michigan. Essa placa deve ser dura e ela deve ser instalada nos dentes superiores, devido ao motivo da movimentação dos dentes inferiores. Então nós instalamos essa placa mais como uma medida protetiva contra o desgaste dental e para relaxar um pouquinho a musculatura do masseter e evitar a dor diurna da musculatura desse paciente. Essa placa de bruxismo, ela serve mais como um remédio paliativo. Ela não vai tratar a condição do bruxista como um todo, porém ela vai evitar esses problemas que venham a acontecer. Nós devemos pensar o seguinte: um paciente que tem bruxismo, ele deve ser diagnosticado e nós devemos pensar em toda a questão sistêmica desse paciente. Então devemos orientar o paciente a fazer exercício físico, ter um gasto energético maior, fazer atividades que dão bem-estar para esse paciente. Muitas vezes devemos orientar a procura de um psicólogo ou psiquiatra para que esse paciente tenha o psicológico restabelecido e pare de ranger os dentes durante a noite. Quando esse bruxismo aparece durante o dia, nós chamamos de briquismo e não de bruxismo. Durante o dia, nós não usamos nenhuma placa para fazer esse paciente evitar o desgaste dental. Nós falamos que durante o dia o paciente deve ter o bom senso de entender a força muscular que ele está se excedendo e muitas vezes orientamos o paciente até a deixar o dedo entre os dentes durante um período de estresse maior, para que esses dentes não façam um ranger e não causem dor muscular nesse paciente. E durante a noite, como o subconsciente está ativo, nós entregamos a placa para que o paciente não tenha esse ranger, não tenha os problemas respectivos. E os pacientes chegam no meu consultório e dizem: doutor, eu não quero usar aquela placa, incomoda durante a noite, aperta os dentes, machuca um pouquinho a gengiva. Tem alguma outra solução que a gente pode fazer para acabar com esse bruxismo? E a alternativa à placa de bruxismo é a aplicação do Botox. E essa aplicação faz com que o paciente tenha conforto muscular sem precisar da plaquinha durante a noite. A principal intenção da aplicação do Botox para o bruxismo não é tratar o bruxismo, e sim aliviar a força muscular para que o paciente venha a ter um músculo menos hipertrófico e tenha um relaxamento aí durante a noite para não causar o ranger dos dentes. Então, quando a gente tem um ranger muito excessivo dos músculos e quando a gente ativa demais essa musculatura, ele começa a aumentar.
Então nós fazemos a aplicação da toxina botulínica para reduzir a força e reduzir a hipertrofia desse músculo, melhorando tanto estética quanto função e conforto do nosso paciente. Nós temos dois músculos principais para mastigação e para apertamento dental. Um desses músculos é o músculo masseter, que fica aqui nessa região acima do osso, e esse músculo tem a intenção de abrir e fechar a boca. Então, quando o nosso paciente abre e fecha a boca, esse músculo faz essa movimentação. Esse é um músculo pesado, então ele é responsável por fazer a mastigação pesada. E nós temos um segundo músculo que se liga na mandíbula, que é o músculo temporal. Então esse músculo ele tem a responsabilidade de fazer o apertamento e fazer a mastigação mais leve, mais precisa. Quando nós temos o bruxismo, esse músculo masseter não se desliga durante a noite. Então, nós vamos ter um apertamento forte com esse músculo a noite toda, de forma subconsciente, que é o que vai causar esse desgaste e esse barulho noturno. Então, o Botox ele será aplicado nesse músculo que é o masseter e nesse músculo que é o temporal. Muitos pacientes que têm o bruxismo relatam que também tem um cansaço, um peso nessa região frontal. Então nós podemos associar a toxina também à aplicação no músculo frontal para aliviar essa tensão, essa cefaleia tensional causada pelo excesso de força dos músculos da face. Afinal, os nossos músculos da face todos se interligam e todos respondem àquela força excessiva que um músculo está tendo. Eu trouxe aqui um outro modelo para vocês e essa manequim, ela apresenta as estruturas da face aqui com força excessiva de músculo masseter. Então nós vamos, para fazer a aplicação, focar exatamente na região desse músculo, fazendo com que esse conforto se restabeleça. Então o bruxismo está aparecendo no paciente devido aos fatores psicológicos que deverão ser tratados, mas a toxina botulínica vai estar ali aliada apenas para tirar a dor, enquanto o paciente pensa no tratamento psicológico para diminuir essa tensão muscular. Bom pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje, abordando o tema bruxismo e como tratá-lo da melhor forma possível com o uso da toxina botulínica, principalmente o nosso famoso Botox. No próximo programa eu vou falar para vocês sobre a paralisia de Bell ou paralisia facial. Uma ótima tarde para vocês e até semana que vem.